Duelo dos Gordinhos, a terceira Copa Josafá. E aqui dois feras, dois pesos pesados. Pirinati e o Wesley Pichula. Pirinati, o que, é que a galera pode esperar? Sexta-feira está chegando aí, um jogo muito esperado aí da torcida. Eu espero que a torcida compareça em peso, mais do que o nosso peso, entendeu? E é isso aí, a gente está esperando muita gente aí a torcer para mim, pro meu time. E eu vou dar uma pisa no time do Pichula. Quem tora a gatinha? Quem tora a gatinha? Quem tora é eu. Perdeu, tchau, Pichula. Pichula aí, desafio tá aceito? Tá aceito, pai. Pode esperar, meu filho. Agora traz jogadorzinho bonzinho, viu? Porque se tu sair luzinho, vai dar pra dançar aí na quadra, viu? E eu peço aí a galera aí que... Os meus amigos que vêm me ver eu jogando bola aí, tá entendendo? A minha torcida, meu fã Maninho, viu? Meu velho amigo Maninho aí. Ele pode vir aí, meu amigo, que o jogo vai ser duro. O Birinadzinho aqui é fraco. É, e eu mando um abraço para o parceiro Giovanni do Carreta, meu treinador. Valeu. A comissão técnica aí, a comissão técnica.